galera do YouTube, mais uma videoaula, coreografia passo a passo. Hoje vamos trazer um novo sucesso, essa está bombando, viralizada lá no aplicativo vizinho da MC Tracy, Vai Malvadinho. Isso aí, meu filho, tem umas 45 versões diferentes, mas a gente trouxe que era o Brega Funk, que é com... Como é que é o nome dos outros parceiros? Afonso na voz... E MC Izal, a versão que está no videoclipe, que está lá no Condizila, inclusive. Vamos lá, galera. Vamos aqui, ó. Essa aqui a gente pegou a partes do challenge, tá? Que, na verdade, está também no clipe. E tem outras partes que a gente desenvolveu aqui. Então, ok. Vamos começar pela estrofe do início. Vai começar aqui, ó. 7, 8. Calma aí. Estou muito apressado. Porque hoje eu estou aqui com Juliana Emerick. Juliana Emerick, Dudinha Vieira. E eu sou Daniel Saboia, sejam bem-vindos a esse tutorial, tá? Agora sim, vamos pra dança. Vamos começar deslocando, indo para o lado direito, mas a mão é invertida, ó. Faz um, dois, cruza, abre e aponta, beleza? Daqui a gente vai fazer aquele arrocha, que é estilizada. Um, e dois, e três, e quatro. E vai chamar, ó. Um, dois... Olha o que rolou, tu me chamar de malvadinho. De novo, 7 e 8. E arrastando o senhor, vem na safadeza. Olha o que rolou, tu me chamar de malvadinho. Challenge, agora challenge. Me chama de amor. Estica a mãozinha direita, esquerda e ó. Beleza? Pede com carinho. Me enforca. Olha que letra maravilhosa. Tum, tum. Aqui, ó. Joga aqui no passinho e vai fazer aqui, ó. Frente, frente, baixo, baixo. Pei. Aqui a gente traz um pouquinho essa perna aqui que tá esticada. E vai fazer aqui, ó. Um. No dois, a gente já vem desfazendo aqui pra fazer o slow motion. E depois acelera. Tu, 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 tu. E cai no brega. De novo. Sete, oito. Me chama de amor. Pede com carinho. Me enforca, tum, tum, e tum, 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 pim. Tum, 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 tá, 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 e um, dois, três. Agora a gente junta, abre e bate, ó. Junta, abre, pei. Daqui, ó, rebola duas com bigodinho fininho. E já vai voltar aqui nessa, ó. Tum, rebola... Mi na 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 na. Entendeu? Na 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 na. Entendeu? Na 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 na, né? Então de novo, ó. 7, 8. Me chama de amor, pede com carinho, me enforca que eu gosto. Tum, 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 tum. Quem? Tum, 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 pa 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 pa. Tum, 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 tum. Turururu, tadarinananana. Not in the you, baby! Ai, não aguento, Marcelo! Aqui, ó. Aí vai fazer o tu-tu-tu-tu-tu. Segundo estrofe. Estica, direita, estica, esquerda. Louco, louco. Vamos jogar a perninha direita pro lado esquerdo, ó. Um, dois, pinô, pinô. Volta, dois, um. Pinou, pinou, abriu e tu, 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 tu. Vai ter o refrão de novo, só que agora não tem aquelas batidas todas, então é um pouquinho diferente. Me chama de amor, pede com carinho, me enforca, tum, tum. Agora, vai aqui no escurinho e daqui, ó, tum, rebolou pra lá, rebolou pra cá. Agora tem a diferença, tá? Vai falar, me pega de quatro, vai fazer assim, ó. Estica a perninha direita, ó. Tchum, tchum, ó o quatro, ó o quatro, ó o quatro, ó. E rebola, rebola. Marca aqui em cima, na frente. Bigodinho fininho. Tururu, baby. Nothing on you, baby. Vai ter agora o pei, pei. Beleza? Vamos passar esse refrão sem batida agora de novo, mais uma vez. Me chama de amor, tarina, tarim, me enforca que eu gosto, nananina, nananina, nananana, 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 e tchurururu, e
Pim, pom. Vai ter uma parte livre e depois vai ter uma batidinha antes de crescer a música. Eu vou fazer um kaká, kaká. Na verdade é mais, é rápido e devagar, né? Kaká, kaká, pum, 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 pum e zera para começar de novo, ok? Galera, esse foi mais um tutorial. Deixa o like, compartilhe, se inscreva. Siga a gente nas outras redes, siga também o Dançar. Se você gostou das roupas, vai lá em lojadançar.com.br. Se você quer ser um instrutor, vai em dançar.com.br. Muito obrigado, galera. Um beijo e até o próximo vídeo!